3, 2, 1, go! Get out of my way! Thank you.
Go. Let's get things started. Vou ter que abrir o microfone aqui pra vocês ouvirem meu comentário aqui, que tá trecho o negócio. Tô matando todo mundo.
Nossa, eu tinha passado o nome do jogo na minha cabeça aqui, eu não lembro mais. Que tem no Xbox lá. Parece com esse aqui. Coloca aí Mac Xbox aí, que eu não consigo procurar. M-E-C-H. Vai aparecer um robozão aí, eu não lembro o nome do jogo. Colocou? Uhum. Qual que é o nome do jogo? 2, 1. Não, não é esse. Eu vou ter que olhar lá no videogame, não lembro qual que é. Eu fiz. Não. Depois eu olho. O nome do jogo. Peito aberto, toma, morre. Você tem um robô, mas você morre, deixa eu ver. Chegou do meu lado, não. Vai morrer agora. Tem que pegar. Tem alguém. Que bosta. Os caras estão aprendendo a acertar eu. Me matou. Eu matei o cara de vingança, o cara me matou. Você, idiota, você é curador, você não pode ir na frente. Não, vá na frente. Não. Acho que eles nem sabem o que é assalto, o que é essas coisas. Vai, todo mundo quer ir na frente. Aí o cara morre e não cura ninguém. Olha o cara aqui, gente. Mata ele. Aí, vem me curar, vem me curar. Aí, tá prendendo. Fica aqui, idiota. Você tá me curando. Viu, morreu. Zé Ruela. Me cura. Liga o botãozinho de cura, mané. Vem aqui, eu tô aqui. Isso. Caramba. Aqui pega o robôzinho de cura. Ufa. Que é isso?
fique aqui, você que cura. Fica pra trás. Meu Deus do céu. Quer mandar médico pra guerra, mecânico pra guerra, todo mundo pra guerra? Não pode. Tem que estar aqui atrás. Aí, cadê o cara que cura agora? Todo mundo vai morrer. Não é. Esse cara é viciado. Esse único TT aqui. Já vi ele várias vezes. É, vamos perder por causa de vocês, seu Zé. Zezinho mané. Não. Esse aqui não tem ataque de alto. Perdendo. Tinha que ser esse. Toda vez que esse unit aparece aqui, ele mata todo mundo.